Há 50 anos, em 1968, foi fundado o Instituto Biomédico da Universidade Federal Fluminense, cuja regulamentação foi realizada por meio de dois decretos-leis, os de número 53 e o de 252, de 18 de novembro de 1966. Eu ocupei um espaço aqui de janeiro a abril de 1903, no interrédio de eleição, por eu ser o decano. Aí eu fui chamado pro tempore para dirigir por esse período o Instituto Biomédico. A parte do laboratório da qual tomei parte, leptospirose, desenvolveu-se. Nós tínhamos estagiários de outros lugares que vinham para cá trabalhar. E o prazer enorme de saber que o Instituto Biomédico teve uma evolução boa. E o maior prazer meu é saber que eu deixei, plantei alguma coisa aqui que hoje está sendo reconhecido, que é o serviço de leptospirose. É um dos poucos serviços, inclusive, da nossa universidade que determina, faz determinação de DNA. A caixa d'água foi feita por Seba, né? Ele construiu a caixa d'água. Às vezes ficava assim para tirar retrato na hora do almoço, todo mundo ali, né? Às vezes ficava, porque tinha cantina ali. A gente saía da cantina, almoçava na cantina e ia para a caixa d'água. Eu tenho até retrato tirado ali. Eu, como diretor do Biomédico, dos 4 anos em que aqui fiquei, eu trouxe uma nova percepção sobre o Instituto Biomédico. Ele era igual desde que eu entrei como estudante até quando eu assumi como diretor. Eu me lembro que nesta mesma sala, a primeira vez que eu pus Sinteco aqui e os aparelhos de ar-condicionado, aquilo deu um bem-estar, a garotada vinha entrar, eles zelavam por isso, havia uma cumplicidade da comunidade acadêmica, não é? E foi com esse propósito que eu fiz jardinagem. Começamos ali uma horta com mudas de ação medicinal, criamos o DST com o professor Mário Passos, que foi meu aluno lá em Teresópolis. Nós fizemos 172 trabalhos científicos em 4 anos, que foi um recorde, porque o Instituto Biomédico quase não tinha esse estímulo para a produção. E, a partir dali, as pessoas começaram a publicar muito. Muitas mudanças eu consegui fazer aqui como diretor. Consegui, por exemplo, melhorar os laboratórios de histologia, embriologia, o anatômico, consegui ajudar na criação do serviço DST, consegui ajudar na criação do serviço de eletrofisiologia ocular e trouxe também, graças a uma doação da Alemanha Ocidental, equipamentos, microscópios modernos, novos, balanças, lupas, uma série de coisas que precisava o Instituto Biomédico. E, graças a isso, a histologia ficou bastante equipada, os outros laboratórios, microbiologia, parasitologia, consegui equipar todos eles. E não só equipá-los, mas também ver a criação de um serviço de manutenção desses equipamentos. Porque não adianta ter equipamentos de pesquisa e não ter manutenção. Na minha época, era muito difícil um professor sair para fazer pós-graduação. Eu fui quem abriu as portas nesse sentido no departamento, contratando professores substitutos e liberando professores para fazer mestrado, doutorado, enfim, para que nós pudéssemos ter uma melhor qualidade dos nossos docentes e, inclusive, incentivar a pesquisa. Nós conseguimos desenvolver dentro do Instituto, como diretor, algumas coisas que praticamente nós consideramos muito importantes. Uma delas foi a instalação dos cabos de fibra óptica para que todas as salas do Instituto Biomédico, inclusive laboratórios, tivessem a internet. E que, durante essa instalação, evidentemente, a UF desenvolveu um anel que fazia com que houvesse a possibilidade de todas as unidades da universidade tivessem contato permanente.
Esse anel funcionava dos dois lados, passando um pela praia e o outro passando pelo centro da cidade. Trouxe para cá essa possibilidade de que as salas tivessem a internet funcionando e também os nossos computadores que estavam instalados, nessa época já mais modernos, instalados na direção. O melhor ponto que eu tive na administração foi a ideia de trazer para o Instituto Biomédico criar um produto final. E eu conversando no departamento muitas vezes, e também conversando especialmente no colegiado, eu trouxe essa ideia. Por que não criar no Instituto Biomédico um produto final e não ser somente um intermediário, que fornece aulas para todos os cursos, mas não tem um produto final? E o produto final seria exatamente o curso biomédico. Tudo que eu tenho hoje em termos de profissionalismo eu devo à Universidade Federal Fluminense, e em especial também ao Instituto Biomédico. Então eu tive a oportunidade de ser escolhido à época, em 1999 até 2002, como diretor dessa casa. Entendia que o biomédico tem que ter um produto. Esse biomédico não tinha um produto. Ele apenas prestava grande e irrelevante serviço à universidade, aos custos da saúde, oferecendo crédito. E como eu fiz meu doutorado na Unifesp, na Universidade de São Paulo, na Federal de São Paulo, eu pude ver lá um excelente curso de biomedicina, que encaixava perfeitamente no nosso Instituto Biomédico. E quando eu cheguei aqui no Biomédico, a coisa já estava mais ou menos andando, tinha essa ideia já plantada. Nós formamos um grupo formado então para Maria Clara, a Helena, professor Walter, a Márcia e a professora Miriam. Esses realmente foram as pessoas que organizaram o percurso curricular que foi com base da Unifesp, eu tenho certeza disso. A base foi ali, porque era um curso muito bom, antigo já na Unifesp. E conseguimos, então, em 2002, depois de uma luta grande, algumas pessoas jogando contra a verdade, aprovar, então, o curso de Biomedicina no Conselho Universitário em 2002. Em 2003, foi a primeira turma, então, que entrou no curso de Biomedicina, que hoje, segundo falha a memória, em torno de 400 profissionais já formados. É um curso importante na área da saúde. Um curso que você sai como pesquisador, você sai como professor, você sai como profissional das áreas. O professor Tarciso, ele se elegeu diretor de centro em 2003 e, a partir daí, nós tínhamos já que ele não pôde terminar o mandato, eu terminei o mandato e fizemos, então, né, uma dupla, eu e o professor Luiz, e a primeira coisa que discutimos foi: não existe mais diretor e vice-diretor, existe uma direção. E, dentro dessa perspectiva, né, nós fizemos várias coisas importantes. Por exemplo, essa era uma sala de aula, onde hoje nós estamos com o auditório principal do biomédico, do Bloco A, e dentro dessa ideia, né, de nós termos um instituto que começava a galgar os seus passos de relevância, nós passamos a ter, né, um auditório com cadeiras, tudo que... Essas já são as novas cadeiras do biomédico, e tivemos, então, pela primeira vez, um auditório. Nós tínhamos um anfiteatro, dois anfiteatros, mas não tínhamos auditório. Eu, enquanto docente, sinto muito orgulhoso em ter feito minha carreira universitária toda nessa casa, né? Aqui eu entrei como aluno, monitor, professor, chefe de departamento, vice-diretor, e fui diretor pro tempo. Por pouco tempo, 6 meses, porque com o término do Centro de Ciências Médicas, o professor Tílio, que na época era o diretor, foi convidado para fazer parte do Centro de Ciências Médicas como diretor e eu assumi o biomédico como diretor. E só dei continuidade ao trabalho empenhado por esse excelente professor. E esse momento, em 2007, né, é quando começa o REUNE, o programa do governo de reestruturação das universidades federais. Então, foi uma época em que houve muitos recursos chegando à universidade, houve uma mobilização muito grande
né, para que as universidades se aparelhassem, crescessem. Então, também a gente fez projeto dos prédios novos, um prédio de salas de aula e um prédio de laboratórios, né? Então, o Instituto Biomédico hoje conta com 5 prédios, o que permitiu esse crescimento muito grande. Mas eu sempre digo que, se eu tivesse que dizer o que foi mais importante nesse período, né, o que eu destaco durante toda essa fase? A união do Instituto Biomédico. Na verdade, eu penso que não existiria um lugar onde todas as pessoas estivessem tão unidas em torno de um objetivo comum, né? Nós somos 3 departamentos, 2 cursos de pós-graduação, um curso de graduação em biomedicina, alunos de todos os cursos da área da saúde frequentando o Instituto. E, dentro dessa diversidade, a gente conseguiu uma união muito grande, né? Todos querendo crescer, querendo fortalecer o Instituto Biomédico. Então, uma fase em que a pesquisa cresce, os laboratórios aumentam, o número de alunos cresceu, né? O número de vagas oferecidas foi ampliado. Isso foi muito bom, porque permite ao Instituto Biomédico ser esse local onde convivem alunos, professores, técnicos administrativos de diferentes áreas, né? E isso é muito rico. O diretor acadêmico, ele, tanto estruturalmente quanto organizacionalmente, ele contribui de várias formas, né? A estrutura, ela serve como uma assistência para o estudante, é uma gestão que a gente faz assim, bem coletiva, e que a gente tem esse grande contato, né, com os professores, com a direção do instituto, com a coordenação. Aqui nós temos diversas ligas acadêmicas, né? Hoje nós temos Liga de Neurociências, Liga de Fisiologia, Liga de Genética, que também contribui muito, né, para a formação complementar do estudante, porque a universidade, ela também não é só você está na sala de aula. A universidade, ela vai ter, né, ela vai contribuir para a formação do estudante quanto uma formação social, e também vai contribuir com uma percepção social que você vai ter. Com essa formação, que não conta só com um método que é estar na sala de aula aprendendo, mas uma formação que contribui para que você esteja na sala de aula aprendendo, num laboratório fazendo pesquisa, na rua fazendo uma atividade de extensão e contribuindo, assim, com diversas políticas públicas e políticas sociais. De 2009 para cá, só para a gente ter uma ideia, 314 alunos já formados no curso de biomedicina da UF, né? Que para a gente é uma grande alegria, né? E uma grande satisfação e um sentimento muito forte de dever cumprido naquilo que nós nos propusemos a fazer, que era de fazer um curso de qualidade. Esse curso foi avaliado inicialmente no seu primeiro credenciamento como um curso de nível 5, né, com nota máxima praticamente, né, junto ao MEC, e se tornou um dos melhores cursos públicos, né, de biomedicina aqui do estado do Rio de Janeiro.